Assim como aconteceu em 2014 com a M44 HAL, duas skins da nova Caixa Revolution estão sendo acusadas de serem plagiadas. Ou seja, há um grande risco da M44 Temacal e da AWP Durolore terem suas ilustrações alteradas e possivelmente se tornarem duas novas skins contrabando do CSGO. A chance disso dar uma treta gigantesca é muito grande, né? Na verdade, essa treta já está acontecendo. O que não temos ainda é um pronunciamento oficial da Valve, mas ele vai acontecer. Enfim, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Vem comigo, rapaziada, que eu vou contar tudo sobre essa polêmica que tá acontecendo. Eu mesmo não tava esperando por isso. Está vendo essa linda Butterfly? Você também pode ganhar uma no CSGO.net. Premiado como o melhor e mais confiável site de abertura de caixas do mundo. Vários métodos para depósito e quando for depositar, utilize o cupom MATILHA para ganhar 40% de bônus e participar de sorteios exclusivos do canal. CSGO.net, não perca tempo, link do site na descrição. É, rapaziada, quinta-feira a caixa nova foi lançada. Eu, inclusive, elogiei muito essa nova coleção, gostei muito das skins. Afinal, como vocês sabem, o CSGO é conhecido por sua comunidade criativa, onde diferentes artistas criam skins personalizadas no workshop da Steam e, se aprovadas pela Valve, essas skins são adicionadas em uma nova coleção dentro do jogo. É o caso da Revolution Collection, ou seja, as skins da Revolution Case foram criadas pela comunidade. Porém, dois artistas de skins dessa nova coleção estão sendo acusados de terem copiado descaradamente o estilo de desenho de outras pessoas. Toda essa polêmica começou quando The Deniden, e pra quem não sabe quem é The Deniden, ele é o criador dos dois adesivos da Dragon Lore. Enfim, esse cara veio a público no Twitter e acusou Fornes, criador da M44 Temacal, de ter encontrado uma maneira de enganar o workshop da Steam. Segundo Deniden, algumas artes da Rush Collection, coleção criada pelo Fornes, coleção que está no workshop da Steam, duas skins dessa coleção do Fornes, a M44 Silent Kidotai e a Desert Eagle One Dig, ambas foram copiadas de outros artistas. O Fornes veio a público, respondeu o tweet do Deniden, alegando que claramente não copiou a arte de ninguém. Segundo mesmo, ele se inspirou em algumas artes, mas a cópia não existe. Existiu. O Fornes mostrou um desenho onde ele alega ser o desenho original feito à mão da M44 Temacal. Ele inclusive diz ter uma formação em design gráfico e que copiar artes alheias não é algo que ele faria. Ele reconhece a semelhança entre as artes, mas garante que não são as mesmas. Porém, o Deniden persistiu na acusação e disse que seria apenas questão de tempo para que a arte original da M44 Temacal viesse à tona. E realmente não demorou muito. Pouco tempo depois, PeerBeast 124 e Twins 3D encontraram um tweet de 2016, que mostra um desenho no mínimo muito similar à da nova M44. As acusações ao Fornes pararam por aí. Isso porque, horas depois, novas acusações surgiram, novamente vindo do Deniden, onde ele disse que foi chamado na DM e que, na teoria, não só a M44 Temacal foi copiada, como também outra skin da Revolution Case, no caso, a AWP Durolore. Jimba, criador da nova AWP Durolore, tem sido muito criticado e acusado de ter copiado descaradamente o dragão criado pelo artista Vex. Vex, também conhecido como Vince Aukerman, tem um estilo de desenho caracterizado por curvas e linhas simples, além de formas abstratas e um uso criativo de cores e sombras. O tipo de abordagem do Vex em suas artes é única e descontraída para a criação de desenhos. Ele consegue combinar elementos da arte digital e tradicional, criando assim peças surpreendentes e cheias de vida. Esse estilo é amplamente utilizado em ilustrações de livros, capas de música, publicidades e muito mais. Mas o problema não é só que o Jimba copiou o estilo de desenho criado pelo Vex, como também há alguns indícios que o dragão presente na skin Durolore é muito semelhante em alguns aspectos a um dragão criado anteriormente pelo Vex. As denúncias já foram feitas à Valve, inclusive o Deniden entrou em contato direto com os próprios desenvolvedores do CSGO pela DM do Twitter, e analisando acontecimentos semelhantes que aconteceram na história do CSGO, é muito provável mesmo, que essas skins tenham as ilustrações alteradas pela Valve, mas é exatamente aqui que precisamos nos atentar. Porque mesmo que a ilustração da skin seja alterada, ela não se tornará
uma skin contrabando. A M44 HAL é a única skin contrabando do CSGO, mesmo que não tenha sido a única com a ilustração alterada por problemas de direitos autorais. Isso também já aconteceu, por exemplo, com a M44 Grifo. Após o lançamento dessa skin, o criador original da arte solicitou a Valve os direitos autorais da ilustração da skin. A Valve, para evitar problemas, assim como ela fez com a HAL, ela foi lá e alterou a ilustração da M44 Grifo, porém, diferente da HAL, não a tornou uma skin contrabando, não a removeu da caixa que foi lançada e não impossibilitou o seu drop. Isso porque a Valve se arrependeu de ter feito isso com a HAL meses antes. Quando a HAL foi lançada na Huntsman Case e o problema de direito autoral dessa skin veio à tona, a Valve alterou a ilustração da skin e impossibilitou que ela fosse dropada novamente. Ou seja, a partir daquele momento, nunca mais teremos um drop de M44 HAL, nem por abertura de caixa, nem por contrato de troca, não. E foi isso que fez a HAL ser uma skin super valorizada. Já com a Grifo, a Valve percebeu que poderia simplesmente alterar a ilustração da Grifo e permitir que ela continuasse sendo dropada. Por isso, que enquanto uma M44 HAL Factory New hoje custa cerca de $5.500, a M44 Grifo Factory New você consegue por pouco mais de $5. As pessoas estão loucamente comprando M44 Temacal e AWP Duro Lore, achando que se tornarão skins contrabando e que ficarão extremamente caras. Mas não, a AWP Duro Lore continuará sendo uma skin de raridade rosa e a M44 Temacal continuará sendo uma skin covert, ou seja, uma skin de raridade vermelha. Com 1 milhão de inscritos, eu ganho uma placa dourada do YouTube, então por favor, se inscreva no canal, é só um clique, e esse clique faz toda a diferença pra mim, rapaziada, então por favor, se inscreva aí. Deixa o like no vídeo, um vídeo super informativo, e vocês viram que no final, eu trouxe informação crucial que até agora eu não vi ninguém falando, que é esse rolê da M44 Grifo, e que provavelmente nunca mais teremos uma skin contrabando no CSGO. A HAL foi a primeira e última. Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês valorizem esse vídeo. Deixem um like. 2 vídeos novos aqui no canal Cachorro 1337 todos os dias. Então, se você curtiu um conteúdo da hora de CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder um vídeo. É isso aí, manos. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Fá!